Meus queridos amigos, aqui estão as flores da Hora Pronobis aberta. Agora nós estamos na parte da manhã do dia 1º de janeiro. E aqui estão elas, ó. Abertas, igual o Carlinhos falou que ficaria aberta na parte da manhã, tá vendo? E várias abelhas já estão se beneficiando. E elas simplesmente são lindas, né? O pólen. Observa o pólen, viu, Cícero? As perninhas delas estão cheias de pólen. Então, o óleo pronobis não tem somente o néctar. Ele tem muito pólen. Que é uma alimentação essencial para as abelhas. Dá uma observada nas perninhas traseiras delas, que estão todas amarelinhas. Carregada já, né? E ali tem várias qualidades de abelhas. Simplesmente linda, né? É, essa é a riqueza dessa planta. Que talvez é até desprezada. Mas se os melicultores, os apicultores soubessem o valor dessa planta, eles plantariam naqueles terrenos que está perdido. Plantaria ela. Ah, e aí eu vou te falar a verdade, seria uma benção, né? Essa planta aí, ela é usada para a experiência nossa. A vaca morreu, ficou a bezerrinha muito pequena e a bezerrinha estava muito fraquinha. A gente não tinha jeito de dar muito leite para ela. Então nós batia o suco de óleo pronobis com um pouco de leite. Uhum. A bezerra, depois você vai filmar ela, é beleza que ela tá. É uma cinza que está sozinha andando por aí? É. Eu vi ela ontem. É. Aí você batia, no caso... No liquidificador, com um pouco de leite. Quantas folhas você pegava, lembra? Não, é 30 folhas, 40 folhas. Batia lá, fazia um... Fazia um... Uma tipo papinha, um suco, uma coisa assim? Um pouco de leite, para dar um sabor mais agradável para ela. Aí ela mamava aquilo tudo? Mamava e... Eu vi ela ontem, tá linda. É. Bom, gente, mais uma experiência. A mandaçaia ali, ó. Então, eu tava observando, já que eu cheguei aqui, quantas que tem, várias qualidades. Várias qualidades de abelhas. É, que vem aí. Mas é que tá carregada de pólen, e aquela pretinha. Pretinha. Que é a mandaçaia? Não, aquela ali é ou é tubuna, ou é outras qualidades. Mas a mandaçaia tá ali também, que eu vi uma entrando ali, ela também pega o pólen ali. Eu acabei de ver ela comendo ali. É, se você observar, e você também vai carregando as patinhas de pólen. Você vai... Ela se alimenta também, né? Alimenta, alimenta do néctar e do pólen. E... Dá para você ver... A beleza que tá, as patinhas traseiras estão carregadas. Carregada. Olha lá, essa que está fazendo um zoado mais forte é a mandaçaia. Olha uma aqui em cima voando, carregadinha, tá vendo? Carregadinha. Ali tem uma ápice também. Tem uma ápice também? Tem. Tem uma ápice. Deixa eu ver se você consegue ver a ápice aqui. Ela tá aqui, ó. Ela saiu. E não é somente abelha, tem umas moscas também que são polinizadoras, também frequentam, que elas pegam o pólen também, o néctar. Que beleza, né? Como, como que a natureza é fantástica, né? E, muito bonito. E trabalha num silêncio, você nem vê. Não. E é uma coisa que o ser humano passa desapercebido, né? Só quem tem amor mesmo que vai perceber. Só quem tem amor e gosta. E a flor é linda, né? Vi pra Madalena fazer uma foto dela. Muito bonita. Eu vou plantar mais. Entendeu? Agora a gente está envolvendo mais ainda com as... Com essas abelhas nativas, então eu quero plantar mais. Espero estar conseguindo fazer uma boa imagem dessa flor da Hora Pronobis. Estou usando o recurso aqui na câmera que aproxima o máximo possível. Simplesmente linda, né, gente? Gente, essa lagarta,
Eu vi dessa qualidade lá na região de Ipuyuna. Ela estava ali se alimentando da folha de um amendoinzeiro. E eu não tenho coragem de colocar minha mão sobre ela, porque ela queima a mão da gente. Mas mesmo assim eu consegui trazer ela aqui por aquela pontinha ali, ó. Peguei nessa, opa, aí peguei nessa pontinha traseira dela e trouxe ela aqui. Só que eu não vou deixar ela aqui não, senão ela vai, sei lá, se alimentar dessa planta, de repente, né? Mas ela é muito bonita. Madalena fez umas fotos dela também. Eu fui ali naquele toco, coloquei aquele caroço de manga e também uma casca de banana virada ao contrário. E olha só, rapidinho já veio um passarinho ali. Agora o mais interessante é isso aqui, ó, que o Carlinhos falou, que ele fica dentro de casa comendo banana. Está um pouco preocupado comigo, está me olhando e acabou voando. Olha só onde essa galinha Rod está botando. Numa cadeira, toda chiquitosa. Uma cadeira muito bonita, por sinal. Ó. E eu, muito curioso, entrei aqui dentro. Ela está chocando aqui. E ali fora tem outra que já não gostou muito que eu vim aqui não. Vou mostrar pra vocês. Que foi? Não vou mexer na sua parceira aqui não, tá bom? Não vou mexer nela não. Não, não vou mexer nela. Vou deixar ela quietinha, tá bom? Você ficou com ciúme? Tá cuidando de mim porque eu tô aqui dentro? Tá? Você tá cuidando de mim, tá? Cadê o barulhinho que você faz? Cadê o barulhinho? Hein? Você tá querendo vir pra cá também? Você tá querendo vir pra cá também? Tá querendo conversar comigo? Oi! Não foi, manega. Vem cá, bem. Que forma, nega? Faz aquele barulhinho bonito que você faz, faz. Faz o barulhinho bonito, faz. Olha só que bonito. Cadê ela? Cadê? Cadê ela? Você é linda. É? Então tá bom. Então tá bom, tô indo embora. Gente, olha que interessante. Eu me aproximei dela, né? Aquela hora que eu tava filmando aqui na porta, ela não fugiu. Aí eu resolvi levar a mão nela pra ver se ela deixava fazer um carinho, mas não é que ela deixou? Ó, gorda, tá mais gorda, olha que belezinha. Ó, ela faz um barulhinho, acho tão bonitinho. Ó, gosto de carinho, acredito numa coisa dessa? A outra também, só que a outra tá... A outra tava no ninho ali, fui mexer, ela não gostou muito não. Mas ó, dá uma olhada nisso. Mãe, já vi que qualquer criança pode ter um animalzinho desse em casa. É linda, né? Olha. É linda, você é linda. Você é linda. Aí. Olha o barulhinho que ela faz. Sem vergonha. Eu falo, não precisa de muita coisa pra gente ser feliz, né? Não precisa. Aí, como é que gosta? Mãe. E eu vou falar a verdade, igual de carinho mesmo, viu? Mãe. Quentinha. Você gosta de carinho? Você gosta de carinho? Gosta? Hein? Por que eu tô um velhão desse que tá dengando com a galinha? É porque
que a gente tem de carinho. Né? Quer pegar um pouquinho, Madalena? É pesada, ela é pesada. Que coisa mais linda. Deixa eu ver a outra. Essa tá chocando, essa tá saindo aqui, ó. Mas ela é carinhosa também. Ela deixou carinhar. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá, vem. Vem cá. Vem cá. Que foi? Quer pegar ela, meu pouquinho? Então pera, deixa a filmadora no chão. Pode deixar ligada mesmo. De clarinho? De carinho, Clara. Agora, Madalena, de deu até o nome pra ela de Clara. Tá bom, Clara? É gostoso? Hein, Clara? Você também tá botando ela junto com a sua amiga? Você também tá botando lá? Hein, Clara? Você é Clara? Clara Boia? Clara. Clara Boia. Ela gosta, faz até um dengo. Faz até um dengo. É, pessoal, dia 1º do ano 2020, janeiro. E nós aqui, ó, caducando com galinha. Caducando com galinha, caducando com bastante pássaro que tá por aqui também. Olha que linda que ela é, ó. Mansa, mas mansa. Isso aí dentro de casa, com criança, só faz bem. Cadê a outra? A outra vem embora, ela tá lá. Você quer carinho, Clara? Madalena deu o nome pra você de Clara. Você vai beliscar meu boné? Curiosa. O que tem dentro, curiosa? Não tem nada, hein? Não tem bichinho aqui não, tem piolho não. Tem formiga. Tem formiga? Qual que é o nome dessa planta, você sabe? Não sei, eu sempre tive vontade de ter uma mudinha dela. E olha aqui, ó. Eles tiraram a tampa e ela... E ela achou um lugar ideal para viver? É. Oh. E ela tá vivendo lá, tá bonita. Bonita, não tá? Tá linda. Olha que linda que ela tá. Ela encontrou um lugar ideal para fazer isso, né? Então. Ficou lindo. Olha só essas bananeiras aqui. Tô descendo que eu vou numa lagoa que eu vi ali. Tô admirado de ver como que o verde aqui tem uma tonalidade fora de série. Descendo com cuidado, toda uma ladeira, os passarinhos. Que deve dar peixe grande, eu penso, não sei. Olha ali que bonito. Chega a ser escuro lá dentro, ó. Olha só que lagoa mais linda, gente. Que lagoa mais boa para pescar. Ah, que deve dar peixe, viu, Madalena? Olha só, e ali nem dá para poder passar. Tem um arranha-gato ali. Que lagoa grande, gente. Ah, eu vou ver se eu consigo pegar uma vale. Que peixe que dá assim quando a lagoa é escura? Ah, não sei, não. Eu te responder, não. Olha lá, um monte lá. Então, olha lá, se ali tem bastante, calcula então. Ah, deve ter muito peixe, sim. Tá bem ali, ó. Que lugar gostoso, ó. Vamos ver isso aí. Eu vou conversar com ele. Se ele falar que pode, eu vou vir aqui com uma varinha. Pegar umas minhoquinhas, ver se eu consigo pegar alguma coisa. Vamos dar a volta pro lado? Mas você quer ir onde? Quer ir pra cá? Eu quero andar aí pra dentro, mas o facão tá ali, porque é bom pegar o facão. Nós estamos agora do outro lado do lago e tem uns passarinhos que a Madalena viu ali, me chamou a atenção, olha lá.
Não sei qual que é aquela qualidade de pássaro, mas ali estão eles. Estamos andando numa matinha que tem aqui no sítio da família do Carlos. Eu não sei que horas são essas, mas a Madalena sentou ali, ó. Tá ali quietinha. Provavelmente não quer nem levantar dali mais. Agora eu vou continuar andando com ela, que eu vou entrar naquele pedaço ali embaixo para ver o que tem de bom ali. Enquanto isso, os pássaros cantam e a gente vai até de boca calada para poder escutá-los. Pé de goiaba. A goiabinha não está muito bonita não, ela em tudo está nova ainda, né? E aqui por todo lado que a gente vai, encontra pé de café, porque o jacu come, aí ele vem, defeca e nasce na mata. A chuva também traz, né? Também traz. Tem uma fogo pagou cantando ali em algum lugar. Da família da bucha, né? É. Do pepino, da abóbora. Não sei o que é, que não tem fruto. Não. Tem uns pelinhos, você viu? Ó, tem pelinho na rama. Interessante, né? Ó, parece lagarta. Jurema de ver. Espinha? Então. Não chega espinha não, né? É macio, ó. Vamos ver aqui que tá mais velho. Mas deve ser uma defesa, né? Deve ser. Cuidado pra não ser algo que vai queimar sua mão. É mesmo, né? Nem pensei nisso. Registrei não. Eu mostrei ela, o passarinho nela, né? Eu mostrei o passarinho nela. Não pegou a bateria da minha câmera, né? Não, Cícero, tá acabando? Não, mas vai acabar, né? Dá tempo, tá perto. Essa borboletinha ou alguma coisa assim caiu ali. Tá, lá, né? Tá tentando sair, mas quanto mais nada, pior fica. Esse pauzinho não alcança. Não ia salvar. Não dá para alcançar nenhuma madeira lá? Tá cansando já, bem. Tá. Até um peixe vinho para comer. Tenta tirar de lá. Vai devagar para ver se ele pega na madeira, na folha. Pegou? Não. Deixa eu ver se ele enrosca, ele sozinho enrosca. Nada? Acho que ele tá achando que é. Colocaram um cano aqui entre esse tronco aqui, ó. E o que aconteceu? O tronco se transformou num tronco mais grosso, prendendo o cano, e a formiga fez o ninho lá dentro. Eu, curioso, fui mexer, tá cheio de formiga ali, ó. Só como eu tô na beira d'água, não dá pra poder fazer nada. Só olhar mesmo. Interessante, né? Bem a distância que você tá. Tá muito longe. Eu consigo ver, mas na foto acho que não dá pra ver não.
Que bonitinho ele. Tico-tico. Ele dá umas pegadinhas na palha. Joga pra trás. Não, o Carlinhos. Olha lá, o Carlinhos tá chegando. Comendo, se alimentando de boa. Essa cadelinha aqui, onde a gente vai, ela vai junto. No começo não queria nem saber de mim. É, no começo não queria nem saber de mim. Depois que pegou o jeito, agora gosta de carinho. No começo é assim mesmo, Madalena. Cheirou você, ela já deixa. Fica você parado e chama ela que ela vem. Aí, agora ela vem. Ela vem. Cheirou você, já era. Aí, cativou mais um. Meu Deus, todo ser humano, todo animal, planta, enfim, tudo que Deus fez pra gente necessita de amor, né? Olha esse boné, ó. Olha lá, a outra lá, tá chegando. Essa é uma raça fora de série também, né? Lá vai. Os dois são muito amigos, né? Ou as duas, eu acho que são duas. Essa aqui é uma cadelinha. Não falei que depois que acostuma já deixa? Olha que belezinha. Não vai deixar minha boca, né? Aí, pronto. Agora já pronto. Que esses passarinhos fazem esse movimento assim que alguém se aproxima do ninho. Como se fosse espantar alguém. Impressionante que eles não gostam de andorinha perto. Andorinha passa voando perto, eles não gostam. Aí que belezinha. Que gracinha. É um prazer tão grande quando eu estou gravando isso, gente. E eu posto no canal com tanta alegria. Eu sei que nem todo mundo gosta. Mas eu gosto. Aliás, eu não gosto. Eu amo isso aqui. Olha que belezinha, o casalzinho. O ninho está mais abaixo. Eis aqui o ninho dos pássaros que eu acabei de falar. Estão cuidando, mas cuidando mesmo. Deve ter sempre filhote lá, com certeza. Não dá para ver porque aquela folha verde não deixa. Mas deve ter sim. Aqui dava uma fotografia bonita dela, viu? Onde? Da onde eu tô aqui, ó. Eu tirei uma foto. Você tá bonitona aí, hein? Tá fazendo pose, é? Tá fazendo pose, nega. Olha o rabo. Você tá bonitona aí. É difícil encontrar uma pose assim, hein? Até parece que nós tratamos pra você ser filmado desse jeito. Ih, cadê ela? Cadê ela? Desceu. Olá, amigos queridos. Nós estamos agora de saída do sítio do Carlinhos. Estamos nos dirigindo a uma outra localidade. E eu gostaria de registrar o seguinte. Ele disse pra mim que essa rodovia aqui, ó, que vai para Poços de Caldas, esse pedaço onde vocês estão vendo esses pés de... É pinos, não é isso? Ele que plantou, arborizou essa parte aqui, ó. Onde tem esses pinheirinhos que vocês estão vendo aí, foi tudo arborizado por ele. Cada pé plantado aqui, há muito tempo atrás, e que vingou, deve-se ao carinho que ele tem com a natureza, pois ele é um dos maiores, não o maior, mas um dos maiores plantadores de árvores dessa região. Na casa dele tem muita, mas muita muda mesmo. De abacate, a rosa e tudo mais. Então ele plantou, ele fez esse trabalho bonito. E agora eu estou registrando para vocês, ok? Amigos queridos, pelo barulho que vocês estão vendo dos veículos passando, nós estamos numa rodovia que nos levará agora à cidade de Muzambinho.
E eu tenho observado que aqui no estado de Minas Gerais eu observo mais aqui, no caso, porque a gente está andando mais aqui, que eles têm esse carinho muito especial. Penso eu que nesse caso aqui também foi mais uma pessoa ou uma família ou alguém que veio a falecer, então eles fazem na estrada essa homenagem ao falecido. Pode ser que não seja isso. De repente, o que eu estou gravando aqui é alguém que gosta, que quer fazer esse trabalho, que ele sente que protegerá a sua propriedade, né? Isso aí é cada caso é um caso. Porém, eu acho que esse caso aqui, eu penso que deve ter falecido alguém aqui e a família homenageou essa pessoa ou essas pessoas, né, com esse carinho todo especial que eles têm aqui. Eu observo muito isso em Minas, essa religiosidade que eles têm e essa cultura que eles carregam, né? Eu estou registrando para vocês, porque isso me deixou assim um tanto curioso. Depois que eu comecei a gravar, a viajar, eu percebi isso. Então, quando eu tenho oportunidade, eu faço isso.